vai indo, ele deixa esse certo. Porque aí é certo que o cachorro pega, é maneiro. Aí você tem que procurar tirar a mania dele. E dessa forma, colocando outro cachorro na pá dele. Que é que se ele acuar, o outro cachorro mais novo fica. Aí ele passa pra frente. Até os dois acostumarem no buraco. Aí ele não larga mais não, ele fica no buraco. Já que fez muito, já aconteceu muito isso aqui. Desse jeito aí, cachorro que larga buraco dessa forma. Aí com o tempo, ele não larga mais. Cachorro novo. Cachorro novo, cachorro velho larga buraco não. Cachorro novo, quando mais o cachorro velho vai ficando velho, mais bom de buraco ele fica. Aí só larga ele o cachorro aprender novo. De novo, o cachorrinho aprender de novo, fazendo dessa forma, aí não, aí ele só vai largar o buraco depois que pegar um, que mais fica o cachorro velho vai ficando velho, mais bom de buraco ele fica. Aí só larga ele o cachorro aprender novo. De novo, o cachorrinho aprender de novo, fazendo dessa forma, aí não, aí ele só vai largar o buraco depois que pegar um, que ficar na pá dele. Correu?